Bem-vindos a mais um vlog do Jorge. Sim, hoje é sexta-feira. Sim, estou dentro da mesquita. Sim, é dia de Juma. Sim. Espero que vocês estejam todos porreirinhos da vida. Todos bacanas, todos nice. Yeah. Então é assim, isto hoje aqui na Amadora está um calor infernal. Isto parece que abriram assim as portas do forno, do padeiro. E isto... saiu assim... Oh, até aparecem chamas e tudo. Oh, está um calor incrível. Mas enfim. O seguinte. Ainda não fiz a parte 2 do vlog especial sobre a Catalunha, sobre a Rebanda da Catalunha, porque eu estava à espera que esta semana saísse a declaração unilateral de independência. Mas como ainda não sei, vamos esperar por segunda ou terça-feira. Agora, segunda-feira é capaz de haver sem novidades. Ok? Porra. Ponto número 2. Tenho tido alguns problemas com o YouTube relativamente à monetização de vídeos. E até mandei mensagem para o Filipe Neto para ver se consegue ajudar em alguma coisa. Mas enfim, vamos lá ver o que é que arranja-se. Para ter uma ideia. O podcast, o episódio 41, o programa 41, até dizia, este vídeo não é, pronto, não dá para ser, por anúncios de toda a gente, não sei o quê. É assim, o que é que o vídeo tem mal, expliquem. Eu até era para pôr a fotografia da Carla Matadinho e da Angelina Jolie e nem pus. Para não dar bronca com os direitos autorais de imagem. Nem pus isso. Mas enfim. Agora, o que é que vai dar? Já mandaram mensagem hoje a dizer, não, o vídeo já está com o sinal verde, está a monetizar. Com 105 visualizações em 2 dias. Não é mal. Eu quero fazer um apelo a todos vocês que veem este vlog, assim como os anteriores. Por favor, subscrevam o canal. Precisamos chegar pelo menos a 1000 inscritos para ter videochat, para ter Videochat, não, desculpa, Superchat, e ter, como é que se chama, patrocínio no vídeo, ok? Bem, já os vejo, até já. Vocês lembram-se de dizer há bocado que estava um calor do caneco ali fora? Aqui está fresco. Até ver está fresco aqui. Para começar isto a encher, vocês vão ver o que é um calor igual ao lá de fora. Já vão ver. Até já. Gostam do logo da nossa mesquita? É toda fixe, não é? É muito fixe, não é? É, pois. Claro que é fixe. Hã? Correrá-se. Olá, pessoal. Já acabou a oração. Já almoçámos. E agora vamos para casa. Eu sei que este vlog tem sido um bocado estranho, mas... paciência, é o que se arranja.
Isto é verdade com a nossa câmara de filmar. E o melhor de tudo é que anda a fazer com o telemóvel. É fixe. Então é o seguinte, meus queridos, minhas queridas amigas. Ficamos agora por aqui. Quero lembrar para vocês darem like neste vídeo. Subscrevam o canal. Vamos chegar aos 1000 inscritos. Compartilhem. E acima de tudo, um beijinho para as meninas, um abraço para os rapazes. Fiquem bem, fiquem em paz, fiquem com tudo. Faço tudo o que amo, amo tudo o que faço. Até à próxima.